Fala galera, beleza? Mato Gabriel trazendo de volta pra vocês. E bom galera, hoje eu tô trazendo pro canal um jogo de terror, coisa que eu nunca trouxe no canal. Eu tô com bastante medo, mas hoje é Halloween, então decidi estar trazendo isso pra vocês com facecam, galera. Mas bom, o nome desse jogo é Zulax. O Matheus ele trouxe esse jogo no canal dele, então decidi estar trazendo também. É tipo Five Nights at Freddy's, mas então vamos que vamos, eu tô com bastante medo mesmo. Mas então vamos que vamos, né? New game. Ah, vou no normal, lógico. Só deixa eu abaixar um pouco o volume pra não atrapalhar no vídeo. Bom, eu vou na dificuldade normal porque... Mano, que medo, velho. Na moral, morro de medo de jogo de terror. Demora mesmo? Mano, na moral, eu tô com muito medo. Vocês não têm ideia, velho. Já vai deixando o like que é bem intenso mesmo. Vai, noite 1. Mano, eu tô com bastante medo. Meu Deus. Bom, vamos dar uma olhada aqui nas câmeras, ó. Ah, mano, onde que eu... Deixa eu tirar esse áudio aqui pra não atrapalhar. Bom, deixa eu ver se tem alguma coisa atrás da câmera. Não. Como que eu mudo lá? Aqui, né? Ó, tá os três aqui. Eu tenho que ficar de olho nesses três. Se eles fugirem daí, aí ferrou. Aí danou-se tudo. Bom, a gente tem que ficar de olho neles. Olha a cara deles aqui no canto. Deus que me livre. Vamos deixar tapado mesmo. Que eu tô com muito medo, galera. Vocês não têm ideia. Bom, que é isso? Meu Deus. Mano, eu vou morrer do coração desse jeito. Bom, vamos que vamos, a gente tem que tomar muito cuidado pra gente não tomar susto. Eu tô que nem louco mudando esses negócios. Ah, você tá me zoando, né, velho? Tá tudo certo. Mano, aqui. Putz, velho, eu tô... Nossa, vou morrer do coração. Galera, eu tô com muito medo. Tô com muito medo mesmo. Bom, mas então vamos que vamos. E tá acusando, meu Deus. Tá dando erro. Mano. Que é isso? Ah, danou-se. Eu vou morrer. Desse jeito eu vou morrer. Mano, eu tô com muito medo. Tá dando tudo erro. Nunca... Meu Deus, velho. Sorte que eu não assustei. Nossa. Caraca, velho. Nossa, mano. Sorte que eu não assustei, mano. Nossa, na moral. Eu morro de medo de jogo de terror, eu não jogo. Mas vamos de novo, né? Meu Deus. Não sei jogar esse troço, não. O Matheus, ele me ensinou tudo aí, mas... Deixa eu pular o áudio. O Matheus me ensinou, mas... Ixi, aprendi nada. Mano, eu tomei muito susto, galera. Galera, se vocês quiserem ver o vídeo de terror no canal do Matheus, vão lá no canal dele, ele gravou esse mais um lá. Eu esqueci o nome do outro. Mas vão lá ver, ficou bem bacana mesmo. Ele tomou um sustão, eu dei muita risada. Mas porque não é, é porque era ele, né? Porque eu tô quase morrendo do coração, vocês não têm ideia. Eu tô com muito medo. Mas bom, vamos que vamos, então. E vamos dar uma olhada aqui, que eu não sei que eu tô moscando aqui, mas de boa. A gente tem que ficar de olho nesses três. Esses três aqui a gente tá tranquilo, mas eu tô com medo desse daqui também, ó. Que droga. Aí, ó. Danou-se, feio. Vai sumir um. Ai, meu Deus. Ferrou. Ferrou muito. E agora? Como que eu tiro dessa tela, meu Deus? Ah, só. Eu vou levar outro susto. Daqui a pouco vai vir um mano, daí ferrou. Aqui. A gente tem que... Ai, meu Deus, eu tô com muito medo. Vocês não têm... Meu Deus do céu, que susto! Agora eu assustei, na moral. Mano, eu não passo a noite 1, velho. Tá me irritando. Nossa, que susto, mano. Já tomei... Nossa, já... Nossa. Tem que ficar mudando aqueles negócios. Não sei mexer naqueles negócios. Já é a segunda noite que a gente perde. Que droga. A gente tem... Que abaixa, boa. Ah, agora eu entendi. Dá pra mudar. Ah, galera, agora não ganha. Deixa eu ficar de olho nesses, mano. Mas esse bicho tá de sacanagem, filho. Não sei se isso é um bicho. Não sei de nada. Tô com medo. Deixa eu dar aquela zoiada, né? E pelo amor de Deus. Eu vou deixar aqui. Ah. Opa. Mano, que droga, velho. Mano. Ha. Danou. Aqui. Onde que ela tá? Não sei que lugar é esse. Ah.
Ah, ferrou. Boa. Agora eu tô entendendo essa parada. Vamos ver onde que o mano tá. Ah, ela tá aqui ainda. Ufa! Deixa eu ficar de olho nesse daqui também, só porque sim, né? Cadê ela? Tá aqui. Mano, tô com muito medo, tem que ficar de olho nessa. Hã? Cadê ela? Ah, não, velho. Não dá, né? Cadê ela? Ah, pelo amor de Deus, velho. Galera, não sei onde ela tá. Não sei. Cadê ela? Ui, quase que eu paro o vídeo. Ah, ferrou. Boa. Cadê ela? Aqui. Ixi! Ficar de olho nessas duas câmeras, mano. Na moral. Mano. Cê é louco, feio? Meu Deus do céu. Aqui. Hã? Ah! Maravilha, tá subindo no túnel. Mano, e agora? Nossa, mano. Mano, vocês não têm ideia. Que medo que dá, velho. Vocês não têm ideia. Dá muito medo. Pelo menos só ela saiu, né? Pelo menos. Se mais um sair, ainda não. Se... Deixa eu ficar de olho nela, velho. Na moral. Mano, que susto, velho, que eu levei aquela hora. Mano, na moral. Mano, eu tô com medo. Vocês não têm ideia. Vocês falam, ah, não. Ele tá de boa. Não é tempo, tá de boa. Ah. Ferrou, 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 cadê? Aqui. Hã? Ela piscou, cadê? Pelo amor de Deus. Ah, ferrou. Ferrou, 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 ferrou. Fala que ela não tá aqui, pelo amor de Deus. Não, não tá não. Mano, eu tô muito em choque. Cadê ela? Ah, não sei, não sei. Hã? Não. Ah! Ferrou! Troca. Troca! Baixa. Um, dois, três. Mano. Cadê ela? Aqui. Boa, ela desceu. Não saiu nenhum outro. Se eu não me engano, esse daqui do canto só sai na terceira noite. Então, tô mais tranquilo. Ele é o que mais dá medo, velho. Na moral, o coração. Deixa eu ver. Ah, não tem horas. Não tem horas? Deixa eu ver. Não. Quê? 4 da manhã. Boa. Acaba 6. Ah, maravilha. É pra acabar com tudo mesmo. Vamos arrumar isso aqui. Fala que ela não tá aqui, por favor. O mais perigoso é se ela estiver aqui. Não, não tá. Outra! Um, dois, três. Meu Deus! Que bagulho. Esse bagulho dá agonia, feio. Ferrou. A temperatura! Não. Deixa eu dar uma olhada. Não. Mano, ela sumiu! Na moral, ela sumiu. Não sei onde ela tá. Cadê ela? Aqui, boa. Acaba logo, pelo amor de Deus! Galera, eu não sei o que é melhor. Se eu morrer, se eu não morrer. O bagulho tá horrível. É muito estressante esse jogo. Bom, ela tá aqui, né? Ficar de olho nessas duas câmeras. Na moral, mano. Tomara que não saia nenhum outro. Pelo amor de Deus, senão eu morro. Galera, pra parar aqui pra dar um aviso rápido. Hoje. Ai, meu Deus. Hoje teve mais um vídeo no canal. Foi de Minecraft, foi de Halloween também. Só deixa eu dar uma olhada aqui. Foi de Halloween também, mas. Ficou bem bacana mesmo, é de Minecraft. Então confira, né? Ficou bem bacana mesmo. Boa. Boa, mano.
mano. Tô com medo. Tem nada de boa aqui. Mano, acaba a noite. Que horas são? 6 da manhã, boa? Passamos? Deixa eu ver. Bença! Passamos. Isso aqui é melhor. Eu acho que melhor já ter morrido. Nossa, muito estressante. Vamos pular essa animação. Ai, meu Deus. Segunda noite, não. Pelo menos sobrevivemos. Já tá tranquilo. Ah. Não, sem áudio. Vou ficar de olho nesses mano. Esse bicho tá aqui ainda, né? Só pra assustar. Ah, que medo. Na moral, mano. Tô muito em choque. Vocês não têm ideia, velho. Porque eu sei que eu vou levar sustão. Então. Tá muito tenso. Mano. Velho. Pera aí, galera. Beleza, galera. Voltei. Bom, tive que dar um corte aqui bem rápido. Mano, os dois tá aqui perto. Ferrou demais. Cadê? Ó. Um tá aqui. E cadê a outra lá? É da mãe. Cadê ela? Ah, se tiver aqui, danou. Aqui? Não. Um tá aqui. E a outra tá aonde? Saiu dois de uma vez, então. Ah, que maravilha. Cadê o outro? Tem um aqui. O outro só sai na noite 3, então eu tô rezando pra não chegar na noite 3. Se eu chegar na noite 3, ferrou demais. Tomara que eu não chegue, né? Mas bom. Ah, saiu, ferrou. Ah, não! Não! Aqui a cabeça dela! Vocês viram? Ah, não, mano. Mano, ferrou, ferrou, ferrou. Ferrou muito. Mano. Velho, o que que eu faço? Ah, se ela der susto, deu, né? Fazer o quê? Ah, ela desceu. Cadê o outro? Cadê o outro? Aqui. Tem uma aqui, ó. Cadê ela? Aqui. Nossa, mano, eu tô muito estressado. E o outro aqui, né? Só por garantia. Mano, vocês viram a cabeça dela, velho? Vocês viram? Você é louco? Não sei como que ela me matou. Na moral. Saiu os dois, ferrou. Nossa, mano. Nossa, pulei, pulei. Meu Deus, quase. Nossa, essa daqui eu assustei, na moral. Essa assustei. Ufa, chega por hoje, né, galera? Quase morri. Deus que me livre. Nossa senhora, que susto! Mas bom, nesse momento. Nesse momento não. Vai ter um último vídeo aparecendo daqui a pouco, ou agora, não sei. Aqui do lado é o último vídeo que eu postei no meu canal, que no caso foi de Halloween. Eu com a skin de zumbi, ficou bem fera mesmo. Quem não assistiu, passa lá e deixa o like. Já vai deixando like nesse vídeo. Que pelo amor de Deus, tomei muito susto. Nossa! Eu não sei quando que eu vou trazer de novo o vídeo de terror no meu canal, que na moral, mano, é muito ruim. Eu tomo muito susto, eu fico muito tenso. Mas então é mais isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, favorito, inscreve no canal se vocês não forem inscritos. Vamos bater uma meta de 25 likes nesse vídeo, porque, mano, não é fácil gravar um vídeo desse, é muito tenso mesmo. Mas então é isso, um abraço e falou! Tchau!